E aí, pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E nesse vídeo já comecei rindo porque isso, sorteio. Você viu pelo título, eu sei, mas a gente tem que fingir que você não vê título, né? Vamos fingir aqui. Mas, pessoal, é isso. Sorteio. Sorteio do mês de janeiro e fevereiro juntos, né? A gente já tá em março, mas o sorteio de março vai ser realizado no próximo mês e é sempre assim, né? O final do outro mês vai ser o sorteio do mês passado, né? Então, sempre assim, pra gente ficar tudo certo. Bom. Então, eu acabei juntando o sorteio de janeiro e fevereiro e a gente vai fazer um super sorteio aqui, sorteando várias pessoas e é isso. Então, como que vai ser? Bom, a gente vai sortear três pessoas. A primeira pessoa vai ganhar dois gift cards, cada um no valor de 10 dólares ou pode ser um no valor de 20 dólares, a pessoa que vai escolher. Só que apenas o primeiro ganhador que vai poder escolher o gift card da Steam, né? Bom, você pode escolher entre a Steam, Google Play ou App Store. Você pode pegar dois da App Store, dois da Steam. Não, na verdade, um da Steam de 20 dólares, porque eu não tenho acesso à da Steam de 10 dólares, só tenho de 20. Então, da Steam você só pode ser um. E se você for o primeiro, tá? O segundo só pode pedir, na verdade, um, porque o segundo e o terceiro lugar só vão ganhar um gift card de 10 dólares. E o primeiro tem o crédito de 20, né? Então, digamos que o primeiro tem 20 dólares de crédito, o segundo e o terceiro tem 10 dólares de crédito. Então, ele pode escolher entre essas opções. E o gift card da Google Play, 10 dólares. O da App Store, 10 dólares. Ou da Steam, de 20 dólares. Você pode escolher. E se você for o primeiro e quiser um de cada, por exemplo, um da App Store e um da Google Play, você pode escolher também e fechar o valor de 20 dólares, né? Então, basicamente, o primeiro tem 20 dólares de crédito, o segundo 10 dólares e o terceiro 10 dólares também. Enrolei um pouco, mas é isso. Acho que vocês entenderam, né? E aí você vai me perguntar quando vai ser feito esse sorteio, quando vai ser liberado. Então, isso tudo depende de vocês. Se esse vídeo chegar a 250 likes, o sorteio vai ser liberado ainda no final desse mês, né? Ainda o mais próximo desse mês, ali pelo dia 20, dia 15, né? Eu quero fazer daqui 2 semanas. Hoje é dia 1 de março, né? Então, dependendo da quantidade de likes, eu soltarei antes. Então, 250 likes eu solto antes do dia 20, tá? Depende de vocês e é isso aí. E aí vocês vão me perguntar, como eu faço para participar? Eu preciso comentar? Eu preciso ir na sua casa? Eu preciso me inscrever? Bom, aqui na descrição vai ter um link onde você pode clicar e nesse link vai ter o que você precisa fazer, todo o procedimento. Mas basicamente é o quê? Você vai entrar nele e nele vai ter várias coisas que você pode fazer para poder colocar uma entrada, né? Digamos, você pode compartilhar no seu Facebook, você vai ganhar uma entrada. Você pode se inscrever no canal, você vai ganhar mais um, ou seja, fechou duas. Você pode seguir no Twitter, três entradas. E o que é essa entrada? Uma entrada é como se fosse um nome escrito aqui na lista, digamos. Se você tem três entradas, é como se seu nome fosse repetido 3 vezes. Então você tem 3 vezes mais chances de ganhar. Se você fizer 5 entradas, 5 vezes mais, 10, 15 entradas, 15 vezes mais chances de ganhar. É como se você fosse 15 pessoas que se cadastraram no mesmo sorteio. Então você tem 15 chances de ganhar, digamos assim, né? Então o site vai estar ali. Ele é o site chamado glim.io e é um site bem legal pra gente fazer esse tipo de sorteio. E eu espero que vocês gostem. Vão lá, se inscrevam, sigam tudo que for preciso, façam todos os procedimentos. Mas é isso, consigam o maior número de entradas e vocês vão ter muita chance de ganhar. Tudo depende de vocês e tem lá muitas opções. Vocês com certeza vão conseguir ganhar muitas entradas dependendo mesmo de vocês, né? Se vocês quiserem, vocês vão conseguir infinitas, 1 milhão, 100 mil, enfim. Mas é isso, pessoal. É um sorteio bem legal. Você 4 gift cards, cada um juntando todos dá um valor de 40 dólares. Então, 4 vezes 4 dá quase R$ 200, né? 4 do dólar, que eu quero dizer. Então, realmente é um valor bem legal. E com 20 dólares dá pra ganhar muita coisa. E aí eu queria sortear várias pessoas, porque eu acho legal os sorteios, mas a maioria dos canais sorteiam apenas uma pessoa e o resto fica sem nada, né? Não tem nenhuma chance. Então eu queria fazer diferente e peguei 3 pessoas. Então você tem muita chance de ganhar. São 3 pessoas, 3 pessoas. E vai ter sorteio no próximo mês e em todos os meses do canal, né? Se Deus quiser, eu vou conseguir produtos. No caso do próximo mês será um produto, eu já tô com ele aqui, mas não vou mostrar. Mas nesse mês eu quero simplesmente fazer dos gift cards, que eu já não acho simples, né? É bastante coisa, são 4 gift cards. Você tem a opção da Apple, Google Play ou Steam. E aí talvez Amazon, eu vou botar aí na descrição, caso seja possível escolher da Amazon também. Mas é isso aí mesmo. Eu espero que você tenha curtido esse sorteio, realmente algo bem legal, e eu espero que você goste de verdade. Então inscreva-se aqui no canal, vai lá no site, se cadastra, faz tudo que for necessário, faça as suas milhões de entradas e você vai ganhar com certeza esse sorteio, ok? Então é isso, eu espero que vocês tenham curtido, deixe seu like, comenta se você gostou e vamos lá, 250 likes eu solto o vídeo antes do dia 20. Depois será lá pro dia 30, ou então no final desse mês, ou no início do próximo, né? Vocês que sabem. Mas é isso mesmo, eu espero que vocês tenham curtido, é isso aí, um abraço, até mais e tchau!